E aí, pessoal, mais uma vez aqui, novamente aqui no canal, tá bom, pessoal? Hoje, pessoal, estamos aqui, né? Diretamente aqui do interior, tá bom? Então, vamos ali mostrar outra coisa aqui maravilhosa aqui do interior, tá bom? Que hoje é dia de São João, né? Então, Roberto tá bem ali na frente, né? Estamos aqui acompanhando ele, tá bom? E é isso aí, né? Todo esse processo aqui, ó, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó. Esse processo aí que vocês estão vendo aí, pessoal, é São João hoje, é São João. Então, o Roberto tá aí, ó, colocando a lenha no carro de mão aí, né? Pra poder fazer a fogueira. Hoje é dia de São João, graças a Deus, né? Um dia pra gente, né, comemorar, né? Um dia pra gente acender fogueira, comer milho. Então, ele tá aqui hoje pegando a lenha aqui, enchendo o carrinho aqui, ó. Tá vendo? Pra poder fazer a fogueira, né, pessoal? Tem que ter essa fogueira hoje, né? Então, o trabalho aqui do interior é grande, né? Eu vou acompanhar ele aqui, ó, fazendo aqui esse trabalho aqui, tá bom? E é isso aí, né? Vamos lá, vamos acompanhar aí, tá bom? Hoje ele tá para poder fazer a fogueira dele, tá, pessoal? Então, para isso tem que carregar, né, as linhas aqui para poder fazer essa maravilhosa aí fogueira aí, tá bom? Então, é isso aí, ó. Olha aí, ó, a lenha aí, né, sendo colocada aí num... Aí, ó. Vou encher o pneu ali. Tá vendo? Roberto vai encher o pneu aqui do carro aqui, porque tá meio murcho aí, dá uma calibrada aí, pessoal, no pneu aí, tá bom? E como eu falei pra vocês, né? Essa lenha aqui, ele vai fazer essa fogueira aqui, né? E apesar de tudo, pessoal, aqui é um espaço enorme aqui, ó, um espaço bacana aqui. Aqui dá pra botar umas 10 fogueiras, pessoal, aqui, entendeu? Dá pra botar umas 10 fogueiras aqui onde ele na casa dele aqui, tá bom? Então é maravilhoso aqui, ó, mostrar a vocês, olha o espaço aqui, ó, pessoal, que tem, entendeu? Olha o espaço que tem aqui, né? Pra poder fazer essa fogueira aqui, né? As fogueiras de São João é em todos os lugares do Brasil, né? Mas hoje aqui na casa de Roberto tem essa fogueira aqui, ó, que é bastante especial aí, né? Então é isso aí, espaço tem de sobra aqui, pessoal, para botar 10 fogueiras aqui, ó. Tá vendo? Então, vamos aí acompanhando aqui ele, fazendo aqui, ó, essa maravilhosa aqui fogueira aqui de São João, tá bom? Aí, pessoal, o Roberto agora calibrando o pneu aqui, tá vendo? Tá um pouquinho baixo, né? Então ele tá calibrando aí o pneu aí, né? Tá deixando aqui no ponto certo, tá ok? Olha aí, ó. Aí vocês me perguntam aí, tá bom? E onde ele tá enchendo aqui, ok? Olha aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Olha aí de onde eles estão enchendo aqui, ó, Roberto, tá vendo? Motor de geladeira aqui, ó. É incrível, incrível mesmo. Olha aí, ó. Tá vendo? E assim, pessoal, eles planejou, né, colocar, né, essa calibração aqui, ficou excelente, entendeu, pessoal? Dá para encher qualquer pneu, tanto de carro, como de moto, como de carro de mão, entendeu? Ele acabou aqui, ó, de encher, né? Olha aí, ó. Tá vendo? E enche mesmo, pessoal. Enche mesmo, viu? Você não duvide de um motor de geladeira não, viu? Não duvide de um motor de geladeira não, porque tem força, né? E dá para poder encher qualquer pneu aí, calibrar, né? Então é isso aí, né? Eu fiquei até impressionado pela força que o motorzinho tem, né? Porque dá para encher
pneu aqui, entendeu? Não precisa você se deslocar para poder chegar num posto, calibrar, né? Ou então ir para uma borracharia não, pessoal. Ali já faz o serviço completo ali, tá bom? Então é isso aí, né? E aqui, pessoal, num sítio, né? O bom é porque tem espaço, tem frutas, né? Tem alimentação, tem muita coisa, pessoal, aqui, entendeu? Muita coisa mesmo aqui, certo? Então, é isso aí. Aí, pessoal, mais outro carro de mão aqui, ó, cheio aqui. O Roberto tá colocando, tá bom? E eu vou mostrar aqui, pessoal. Aqui. Vou mostrar aqui, ó. Olha aí, ó. Porquinho dele, entendeu? Olha aí, ó. Vejam só. Tá vendo? O Roberto aqui, ele é fazendeiro, tá, pessoal? Aqui ele é fazendeiro aí. Né? Tem os bichinhos dele aqui. Gosta de criar, né? E eu fico muito impressionado aqui, né? Com essas maravilhas aqui, ó. Tá vendo? Parece um cachorrinho, pessoal, né? Mas são os porquinhos, né? É incrível mesmo. O carro de mão já tá cheio ali, ó. Tá cheio até a boca aqui, tá vendo? Banana maçã original. Olha aí, ó. Pezinho de jaca. Aqui o sítio aqui é assim. Tá vendo? O sítio é banana maçã, pé de jaca, é milho, é capinha, é casa de bicho aqui, tudo e tudo. Aqui Tem pra quem gosta, né? tem pra quem gosta, tá vendo, pessoal? Aqui, pessoal, você não precisa para se deslocar pra feira não, entendeu? Olha, banana maçã, entendeu? Pé de coco, pé de jaca, tudo, pessoal. Aqui tem tudo, entendeu? Falta nada não, entendeu? Tudo. Olha lá. Ali, ó, banana maçã ali, ó, pessoal. Ó, banana maçã, entendeu? Tem vários pés aqui, pessoal. Vários pés aqui. Isso aqui é que é viver, né? Isso aqui é que é viver. Aqui não se precisa se deslocar para feira não, tá, pessoal? Que aqui a agricultura aqui é grande, entendeu? Então é maravilhoso ver isso aí, né? As plantações deles, né? Nascendo saudável aí, tá bom? Então é isso aí, né? Ele já tá com um carrinho cheio ali, Roberto. Tá ok? Pra poder fazer, né? Essa fogueira hoje, tá bom? É isso aí. Olha aí. Roberto tá aqui colocando as linhas aqui, né? Para poder fazer a fogueira, né? E é isso aí, pessoal, né? Eu vou dizer uma coisa a vocês, pessoal. Na cidade, para poder você fazer uma fogueira, você tem que comprar lenha, viu? Aqui não, aqui você vai, pega, entendeu? Porque aqui tem muita madeira, né? Muito pé de pau que tem por aqui, né? Então na cidade não tem isso não, viu, pessoal? Na cidade você vai ter que comprar, você vai ter que ir comprar a lenha, né? E aqui não, graças a Deus aí eles têm onde pegar, né? Entra nas matas, pega a enxada, né? Vai lá para poder pegar, né? O chadeco, então é uma coisa maravilhosa aí, né? Pega a foice no caso, né? Para poder fazer os cortes da lenha, tá bom? Para poder fazer a fogueira, entendeu, pessoal? Então, na cidade nada disso não tem não, viu? Que são várias casas, então você vai ter que comprar alguém que faça, que venda as madeiras, entendeu? Então, é isso aí, ó, né? E é isso aqui, ó. Tá vendo? Lá para mais tarde vocês vão ver ela pronta aí, tá, pessoal? Lá para mais tarde vocês vão ver. Pois é isso aí, pessoal. Estamos aqui descendo aqui, tá bom? Para poder arrumar a lenha, né? Para poder colocar lá na fogueira lá, tá bom? Então tem que ter lenha, né, pessoal? Tem que sair procurando aqui, tá certo? Hoje o tempo tá nublado, né? Como eu expliquei para vocês aí, nubladíssimo mesmo. Então tá muito
tá muito nublado mesmo hoje, pessoal, o tempo, viu? Muito nublado mesmo, certo? O Roberto vai buscar a escada ali, porque Vou cortar aquele pedacinho de seco ali. tá tentando arrumar, né, pessoal? Que aqui tem vários pés de pau, né? Mas a gente não vai torar qualquer plantação, né? Porque aqui tem muitas madeiras aqui, sabe, pessoal? Mas eles respeitam, né? A gente respeita a natureza, né? Então não vai desfazer um pé para fazer fogueira, entendeu? Então vai pegar de um seco, né? Que não tenha plantação para poder fazer a fogueira, tá bom? A gente jamais que vai cortar um pé desse aí para poder fazer fogueira, entendeu, pessoal? Porque é a natureza, entendeu? E a gente preserva as árvores, preserva tudo, viu? Então vai tirar dos galinhos, né? Que estão secos para poder fazer essa fogueira hoje, tá ok? Então aqui, ó, estamos aqui dentro aqui, né? Praticamente parece uma floresta aqui, pessoal. Tá vendo? Olha aí, ó. Tem tanta plantação que tem, né? E é bem bacana, viu? Eu fico muito com saudade aqui, né? Quando eu às vezes tô na cidade, né? Às vezes dá vontade de vir, né? Dá saudade aqui do interior, né? Que é um lugar maravilhoso aí, tá bom? De você andar, se divertir, né? De estar aqui, ó, dentro dos matos aqui, né? Tem coisa melhor não, pessoal, viu? Tem coisa melhor não, tá ok? Então é isso aí, ó. Roberto vai subir ali num pé ali para poder tirar ali, né? Tirar um pouquinho de lenha aí. Tem um vaso seco aqui. Olha aí, ó. Ele faz isso aí, pessoal, porque ele sabe, tem que ter cuidado, né? Para a pessoa subir, né? Tem que ter o maior cuidado, tá bom? Ele tá ali, ó, cortando ali. Porque aquele galho ali, ó, pessoal, tá seco, né? Então ele tá fazendo todo esse procedimento aí para tirar, né? E fazer a fogueira. Agora aqui dá trabalho, dá, viu, pessoal? Dá trabalho aí, né? Mas ele sabe que faz, né? Ele tá ali com bastante cuidado aí e atenção, entendeu? E todo o procedimento, né, tem que ser com atenção aí para não se acidentar, né? É que nem aquela máquina, né, pessoal? Que a gente mostrou a vocês ali, né? Que se em caso a pessoa não souber usar, não faça, porque se a mão for ali, né, acaba perdendo a mão, tá bom? Então é que nem o procedimento aí, ó, também. Tá vendo? E vê aí, ó. E ele tá lá, né? Então aqui, ó, pessoal, seco, seco, seco aqui, ó. Entendeu? Olha aí, ó. Tá vendo? Então é isso aí, Roberto tá ali descendo ali, né? O que a gente fala, né, pessoal, assim, quando vai fazer uma fogueira de São João assim, né, para ter bastante cuidado até em questão de montagem também, entendeu? Mas o trabalho que dá mais assim é quando você vai em busca da lenha, né, para não tirar de nenhuma árvore, né? E assim, como o Roberto tirou de um galho que tá seco, como vocês estão vendo aqui, ó, não tem plantação nenhuma nele aqui, tá bom? Galho seco, seco, né? Realmente assim tem que ter bastante cuidado aí também para não se acidentar, entendeu? Então, Roberto pegou até a escada ali para poder tirar aqui, ó. Tá bom? Então o trabalho é esse, pessoal, né? Aqui no sítio não tem brinquedo não, viu? Aqui no sítio é trabalhoso aqui, né? E nada é fácil, entendeu? Mas
é satisfatório, viu? É satisfatório aí ver eles fazendo esse trabalho aí maravilhoso aí, né? E eu tô acompanhando aqui, vendo, né? Vendo e aprendendo aqui, né? Roberto fazendo esse procedimento aí, tá bom? E até com a foice aí, né, pessoal? Tem que ter bastante cuidado aí também, porque para não pegar na mão, né? Então é trabalho aí, é satisfatório aí, mas ter cuidado, né? Para não se acidentar. Olha aí. Vendo seco, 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 seco. E olha só, pessoal, a imagem aqui, ó. Tá vendo? Excelente mesmo. Muito maravilhoso, muito excelente mesmo. Então, o Roberto aí tá na luta ali. Cortando ali, né? Fazendo os cortes ali, tá? Pra poder pôr na fogueira, tá bom? E aí, como vocês sabem, pessoal, tem que estar com bota, tá vendo? Tem que estar com bota, bem preparado aí, viu? E ele, não é de hoje que ele faz esses cortes, né? Ele sabe trabalhar com a enxada, sabe trabalhar com os instrumentos, né? Então, tem que ter bastante cuidado aí, né? E até para trabalhar com essa foice aí, tá, pessoal? Tem que ter atenção ali, viu? Tem que ter atenção, não pode, né? Não pode trabalhar de qualquer jeito ali, porque é amolado isso aí, viu? É amolado mesmo, tá bom? Isso aí, o carrinho de mão já tá aqui, ó, preparado aqui para poder chegar lá, né? O trabalho aqui é esse aqui, né? Aí, ó. Vejam só aí, pessoal. Olha a qualidade aqui, ó. Tá vendo? Então, Roberto aí sabe, né? Fazer os cortes. Olha aí. Vejam só, pessoal. A madeira, tá vendo? E pra vocês verem, né, que ele até agora há pouco ele tava ali, ó, em cima ali do pé ali, né? Fez o corte ali do tronco, né, que tá seco ali, tá bom? E agora aí Roberto tá aqui embaixo aí, fazendo os cortes aqui, tá bom? Pra poder, né, colocar na fogueira aí de São João, tá bom? Pois é isso aí, pessoal, né? É isso aí. Eu fico impressionado aí pelo trabalho deles aí, né? Principalmente aqui. O Roberto aí tá dando duro ali na madeira, né? Pra fazer essa fogueira, né? E é isso aí. Agradeço aí a vocês aí por assistir aí e acompanharem, né? Esse trabalho aí maravilhoso deles, tá bom, pessoal? Então, é como eu expliquei, né? Não é para qualquer pessoa fazer isso. Esse trabalho aí tem que ter bastante cuidado, né? Você trabalhar tanto com uma máquina daquela que faz o grão, né? Que tritura o grão,
com máquina foice aqui, como vocês estão vendo o Roberto aí, né? Então tem que ter bastante cuidado aí, né? Porque não é brincadeira não, tá, pessoal? Tem que saber fazer para não fazer errado, tá bom? E não se acidentar, tá bom? Eu sei que é São João hoje, né? Mas a gente fazendo com cuidado, ó, dá certo, viu? Então é isso aí, tá bom, pessoal? Peço aí que vocês ativem o sininho aí para que vocês vejam mais notificação, tá ok? Peço para que vocês se inscrevam no canal. E é isso aí, pessoal, para que vocês vejam muito mais conteúdo aí que a gente quer mostrar a vocês aí, tá bom? E agradeço aí mais uma vez aí por vocês acompanharem e assistirem, tá bom? Mais esse vídeo aí, tá ok? Então fica aí, ó, com esse registro aí, com esses cortes aqui maravilhoso aqui, e o Roberto aqui. E é isso aí, pessoal. Valeu. Valeu aí, pessoal. Até mais. Curta aí, comente, se inscreva, compartilhe. E Deus quiser, vai ter muito e muito mais para nós. É isso aí, pessoal. Valeu. Roberto aí, ó. É o chefe aqui do interior, tá bom? E fica aí com esse registro aí desse profissional aí, tá, pessoal? Que também faz parte aqui do nosso canal, tá bom? E é isso aí, tá ok? Valeu, pessoal, até mais e fui.